Então, gente, aqui estou bem pertinho da Cachoeira Grande. Estou na curva para descer para a Cachoeira Grande. Só que estou indo por dentro, mas não estou conseguindo passar porque tem muita mata. O Uberaão está mais limpo, aí se cair uma pedra dentro d'água e sabe o que pode acontecer, né? Mas daqui a pouco eu chego lá.